deixar de ser, nós temos dois fatos no nosso alinhamento, e é o que vamos fazer a seguir, são dois fatos que vamos cantar a seguir. E eu quero aproveitar também para agradecer, que não está aqui presente, mas é nosso dever também agradecer ao Sr. Padre Orlando da Costa, da Igreja Romana Surfeita, que nos proporcionou gravar este CD fantástico do cor, que se chama Esperança de Deus. Eu peço um aplauso para o Padre. Seguida para vocês, Rosa Banga.